vou, braço estendido, para pedir o pão para os meus, que onde tem caído graça de Deus. E quadra de enaltecida que saí dos lábios teus, a maior riqueza na vida é paz e a graça de Deus. Eu amo a minha pureza, mas ainda não reparaste que não falo mal da riqueza da forma que falaste. João, quando canta, não falha, e para isso estás atento. Antes de pobre que trabalha, que ser rico avarento. Eu não queria ser cruel, já vou deitar a mão. Há muitos ricos em São Miguel, nenhum à custa do João. Oh José, mal não fico, outra coisa eu pensaria. Se aqui sei, tirei um rico para dar graça à cantoria. Este vais ter que entender. Oh José, às vezes trinca, que já devias saber que comigo não se brinca. Se me trincas, tão bem te trinco, quando no palco a voz se levanta. E se brincar com quem brinco, e se cantar com quem canta. E já sei que não sentes. Oh, o que é que andas à procura? Se estás velho, já não tens dentes para trincar cá mais dura. Se fizeres a conta, eu assumo, vou-te dar os parabéns, que é mesmo sem dentes como toda a carne que tu tens. Thank you.
fosse uma deixa, deixa, minha mãe para me casar. Ouve-se uma deixa, deixa, ai é uma caixinha velha, que não sabe nem se fecha, ai é uma caixinha velha, que não sabe nem se fecha. Sim, bela aurora, minha nossa companhia. Sim, bela aurora.